Há um grande pensador alemão, que algumas pessoas, em algum momento da vida, talvez tenham até lido, né, um homem do século XVIII, que é Immanuel Kant. Kant tem uma frase que serve para nós, serve para esse momento, serve para a gente ultrapassar esse momento mais difícil. Dizia Kant: mede-se a inteligência de um indivíduo pelo número de incertezas que ele é capaz de suportar. Veja só, mede-se a inteligência de um indivíduo pelo número de incertezas que ele é capaz de suportar. Ou seja, as pessoas que não sucumbem, né, que não são derrotadas pelas incertezas. Nós temos hoje uma série imensa, né, de obscuridades, de coisas que não temos muita nitidez, de coisas que estão à nossa volta, que nós não estávamos habituados. Por isso, a necessidade de reinventar o modo de ação não é apenas uma questão de sobrevivência, é também a prática da nossa inteligência coletiva. Pergunta você como fazê-lo? Há um passo inicial. O passo inicial é, primeiro, ter humildade intelectual. Ou seja, tem muita coisa que nós não sabemos, muita coisa que não sabíamos, mas poderemos sabê-lo. Isso significa que há necessidade de nós estarmos disponíveis ou, né, permeáveis ao aprendizado daquilo que a gente ainda não sabe. Há pessoas que fecham, né, a cabeça e não são capazes de abrir a percepção para aquilo que está à volta e que vai indicar as possibilidades de mudança, de alteração. Nós estamos vivendo, nesse momento, um malestar em função daquilo que está à nossa volta, mas, por outro lado, há algumas palavras que conosco caminham que a gente não tem muita clareza ainda do que elas significam, se elas são adversárias ou são aliadas. Uma delas é sustentabilidade. Há pessoas, por exemplo, que entendem, né, que a noção, a prática, a percepção daquilo que é sustentabilidade é algo contrário ao negócio que a pessoa atua, é algo contrário ao que se chama de desenvolvimento e progresso. E é preciso reinterpretar, reinventar esse caminho para que a gente não seja atolado, né, pelas incertezas que estão à nossa volta. Há uma expressão antiga de alguém fictício, né, você nem eu conhecemos, porque essa pessoa não existiu. Ela é personagem de literatura, de cinema, de quadrinhos, que é um detetive chinês chamado Charlie Chan. Charlie Chan, e ele usava uma expressão nas histórias que eu acho que serve para qualquer pessoa. Ele dizia: mente humana é como paraquedas, funciona melhor aberta. Mente humana é como paraquedas, funciona melhor aberta. O que significa que abrir a cabeça para aquilo que é a inovação, para aquilo que é a reinvenção, é uma possibilidade concreta de nós termos, né, a possibilidade não só da sustentabilidade em relação ao mundo da natureza, da ecologia, da proteção da vida em geral, mas também, né, dos nossos negócios, isto é, da nossa condição, né, de não perdermos o fôlego em relação àquilo que precisa ir adiante.